representa um mês que, para chamar a atenção do homem, que ele deve ter cuidado com a sua saúde. Se você é homem, tem mais de 40 anos, procure seu médico. Nesse ano 2022, e quase 20 mil mortes, né, 22 mil mortes esse ano vão ocorrer por causa do câncer de próstata. Ele é responsável por em torno de 65 mil novos casos ao ano, né? E lembrar que, sendo diagnosticado cedo, ele é um tumor que tem cura. Mais de 90% das vezes tem cura, então procure seu médico. A maioria das vezes o câncer de próstata não tem sintomas. Isso não quer dizer que quem tem sintomas não pode ter. Porém, a maioria das vezes ele só vai dar sintomas numa fase tardia. A maioria das vezes que a pessoa tem sintomas são doenças benignas da próstata e não o câncer. Então só quem vai diferenciar isso é o seu médico. O diagnóstico precoce permite que a gente tenha uma taxa de cura em torno de 90%, com menos morbidade, menos sequelas para a pessoa. Então a importância é diagnosticar precocemente. Uma vez ao ano, faça seus exames. O tratamento do câncer de próstata, habitualmente, ele é feito com cirurgia, mas muitas vezes pode ser feito com observação. Isso tudo vai depender do tipo de tumor que você tem. Se houver um câncer menos agressivo, às vezes não há necessidade de tratamento, apenas acompanhamento. Por vezes tratamento cirúrgico, por vezes radioterapia ou hormonoterapia. Mas há tratamento, e o tratamento tem uma chance grande de cura. O homem, nesse momento, ele tem que se comportar como as mulheres, ele tem que procurar ativamente antes de ter problemas, né? Então procure um atendimento para que você não se arrependa depois.